As aves participam de diferentes teias alimentares. Há espécies que se alimentam de insetos e outras que capturam roedores, por exemplo, e dessa forma acabam beneficiando o ser humano, pois eliminam animais que atacam as plantações. Também há espécies que se alimentam de néctar das flores e promovem a polinização das plantas, e outras que, ao se alimentar de frutos, contribuem para a disseminação de sementes. As fezes de algumas aves podem ser usadas na adubação do solo, caso do guano, formado pelo acúmulo de fezes de aves marinhas no litoral do Chile e do Peru, que é um excelente fertilizante. E elas também são importantes para o ser humano, de modo direto. Por exemplo, há várias espécies domesticadas de aves que utilizamos na alimentação. Entre as adaptações ao voo, estão o corpo aerodinâmico coberto de penas e os membros anteriores transformados em asas. No entanto, nem todas as aves voam, embora todas sejam descendentes de ancestrais que voavam. No pinguim, as asas em forma de remo são usadas para natação. Na heme no avestruz, elas se apresentam atrofiadas e os membros posteriores estão adaptados à corrida. As aves usam os pés para se agarrar aos ramos de árvores, caminhar, nadar e segurar presas. A forma dos pés e a do bico estão relacionadas ao seu modo de vida. Por exemplo, as membranas entre os dedos do pato facilitam a natação. Os dedos fortes do gavião e do falcão ajudam a capturar e sustentar as presas durante o voo. O bico comprido e estreito do beija-flor ajuda a sugar o néctar das flores. O bico do gavião ajuda a dilacerar a carne. As penas são formadas de queratina, a mesma proteína encontrada nas escamas dos répteis e nos pelos dos mamíferos. Estão presas umas às outras por pequenos ganchos. Além de proteger a ave e diminuir a perda de água, elas ajudam a conservar o calor do corpo, mantendo a ave aquecida mesmo nos climas mais frios. São estruturas leves, resistentes e flexíveis, que não aumentam muito o peso do animal, e com as asas e o próprio corpo, formam uma superfície aerodinâmica que ajuda a ave a levantar voo e se manter no ar. A pele das aves é seca e sem glândulas, com exceção da glândula uropigiana, situada na região caudal e que produz uma secreção oleosa. Com o bico, o animal passa essa secreção nas penas, impedindo que elas absorvam água, o que diminuiria o isolamento térmico e prejudicaria a flutuação nas aves aquáticas. Como anexos do tegumento, há as escamas córneas nas pernas, o bico e as garras córneas. Os ossos são leves, o que reduz o peso da ave. Muitos, chamados ossos pneumáticos, possuem no interior espaços que se comunicam com os sacos aéreos. Embora leve, o esqueleto fornece boa sustentação ao corpo, graças a várias soldaduras entre os ossos, fenômeno chamado ancilose. Desse modo, forma-se uma armação óssea capaz de resistir aos esforços do voo. O osso externo geralmente é bem desenvolvido, com uma expansão chamada quilha ou carena, na qual está implantada a forte musculatura peitoral, responsável pelo movimento das asas. Essa expansão pode estar ausente nas aves que não voam, como o avestruz e a ema. Os olhos são protegidos pela membrana nictitante, que impede a penetração de poeira e o ressecamento durante o voo. O tipo de alimento varia com a espécie. Sementes, frutas, néctar, insetos ou vertebrados, mesmo outras aves e restos de animais, como carniça. Muitas mantêm uma dieta mista. O alimento é ingerido pelo bico córneo, cujo formato varia de acordo com o tipo de alimentação de cada ave. Tal especificidade permite a convivência, sem competição ecológica, de várias espécies no mesmo ambiente, o que contribui para a ampla variedade de animais dessa classe. A ausência de dentes, mais uma adaptação ao voo por contribuir para a redução de peso, é compensada pela existência, em muitas aves,
principalmente as que se alimentam de grãos, de um estômago chamado moela, ou estômago mecânico, que tritura o alimento. Além desse, há ainda o estômago químico, ou proventrículo. Em muitas aves, existe uma dilatação no esôfago, chamada papo, na qual o alimento é armazenado e amolecido. Outras estruturas presentes nas aves são o fígado, o pâncreas, as glândulas salivares e o intestino, que termina na cloaca. As aves são endotérmicas, isto é, mantêm a temperatura corporal à custa do calor produzido no próprio corpo, o que depende de um sistema respiratório capaz de promover uma troca eficiente de gases para a manutenção de uma boa taxa de produção de energia na respiração celular. Além disso, as aves também consomem muito oxigênio na geração da energia gasta com o voo. A respiração das aves é pulmonar. A traqueia ramifica-se em dois brônquios que no interior do pulmão se dividem em tubos finos, os parabrônquios, dos quais saem pequenas projeções, capilares aéreos. O oxigênio do ar passa desses capilares para os sanguíneos e o sangue com gás carbônico torna-se oxigenado. No caso do gás carbônico, o processo é inverso. Na traqueia há uma bolsa com cordas vocais, chamada siringe, responsável pelo canto e grito das aves. Os sons servem para atrair o companheiro, marcar território e prevenir outros membros da espécie contra algum perigo. O pulmão possui prolongamentos, são sacos aéreos, nas regiões anterior e posterior do corpo. Não ocorre troca de gases com o sangue nos sacos aéreos, mas eles servem para ventilação, bombeando o ar para o pulmão, tanto na respiração como na expiração. Isso garante um fluxo contínuo de ar, que também ajuda a dissipar o calor, principalmente durante o voo. O ar dos sacos aéreos recebe o calor da ave, e esse calor sai do corpo pela traqueia. Além de ventilar o pulmão e ajudar a diminuir a densidade do corpo, os sacos aéreos atuam como meio de refrigeração. O consumo de energia no voo libera grande quantidade de calor. O excesso de calor do corpo é absorvido pelo ar frio, que foi retirado do ambiente e armazenado nos sacos aéreos e eliminado na forma de ar quente. As aves apresentam um coração com quatro cavidades, o que significa que a circulação é dupla e completa. Não há mistura de sangue não oxigenado com oxigenado. Essa característica está ligada às adaptações do organismo ao voo e à endotermia, duas funções orgânicas que exigem grande consumo de energia. Para produzir energia é necessário, além de alimento, um bom fornecimento de oxigênio, o que só é possível se a concentração desse gás no sangue for alta. As hemácias das aves são nucleadas e ovais. As aves não possuem bexiga urinária e os rins eliminam ácido úrico em forma de uma pasta branca que sai com as fezes. A eliminação contínua de urina e fezes é mais uma adaptação ao voo, pois evita o acúmulo de peso. O encéfalo é mais desenvolvido que o dos répteis, principalmente o cerebelo e as regiões do cérebro que coordenam os movimentos e o equilíbrio do corpo, atendendo às manobras no voo. O sistema nervoso apresenta 12 pares de nervos cranianos. Os sentidos da visão em cores e da audição com orelhas ou ouvidos externa, média e interna são bem desenvolvidos. O olfato não costuma ser muito aguçado, é um sentido com maior valor adaptativo para animais terrestres que vivem no solo e farejam a presença de presas e predadores. Em certas épocas do ano, muitas aves migram de uma região para outra que tenha clima mais favorável ou mais alimento, ou para se reproduzirem. Elas orientam-se nessa migração por meio de referências geográficas, montanhas, rios, lagos, costas marinhas, e da posição do sol ou das estrelas, entre outros fatores. As aves controlam a temperatura do corpo ao redor de 40 graus
a 42 graus, produzindo, retendo ou deixando sair do corpo menos ou mais calor. A produção de mais calor está relacionada a uma capacidade de oxidação do alimento, o que depende de uma boa oxigenação dos tecidos, possível graças à grande ventilação do sistema respiratório e ao coração com 4 cavidades. O isolamento térmico do corpo por causa da gordura subcutânea e da cobertura de penas também contribui para a manutenção da temperatura. A perda de calor é controlada também pela espessura da camada de penas. Quando há excesso de calor, as penas são mantidas próximas ao corpo, diminuindo a camada isolante de ar. O sangue é enviado em maior quantidade para a pele e a respiração torna-se acelerada. O ar dos sacos aéreos recebe o calor do corpo e os elimina. Graças à endotermia, aves não precisam se aquecer ao sol, como os répteis, para que seu organismo funcione adequadamente, nem quando a temperatura ambiente é baixa. Os sexos são separados. O macho possui 2 testículos, dos quais saem os ductos deferentes, que desembocam na cloaca. Em algumas espécies, há um pênis. Em geral, o ovário e o oviduto direito são atrofiados, e os do lado esquerdo aumentam de tamanho apenas no período reprodutivo. Os óvulos apresentam clara e casca, produzidas nas glândulas do oviduto, e são lançados para fora pela cloaca. As aves são ovíparas, com desenvolvimento direto, e o ovo apresenta casca e anexos, ou amniotas, que protegem e alimentam o embrião, além de acumular suas excretas, permitindo o desenvolvimento em ambiente terrestre. Durante a época da reprodução, há uma série de rituais de corte e defesa de território, seguindo-se o acasalamento e, na maioria das espécies, a construção de ninhos. Após a postura, ocorre um período de incubação, no qual os ovos são chocados, o que garante a temperatura adequada para o desenvolvimento do filhote. Este recebe alimentação e proteção dos pais durante algum tempo após a eclosão, ou seja, a saída do ovo. Nem todas as aves têm a capacidade de voar. Por esse motivo, esses animais podem ser divididos em 2 grupos, ratitas e carinatas. As aves ratitas apresentam asas reduzidas ou ausentes e o osso externo achatado, sem carena ou quilha. Além disso, os músculos dos membros posteriores são bem desenvolvidos, possibilitando que elas fujam dos predadores. Nesse grupo estão incluídos a ema, o avestruz, o casuar, o kiv e o emu australiano. As aves carinatas apresentam asas desenvolvidas e o osso externo com carena ou quilha, compreendendo a maioria das espécies. Embora não voem, os pinguins também apresentam carena. Eles utilizam as asas curtas e grossas para se deslocar dentro d'água, sendo excelentes nadadores.